Yeah!
capitão, levanta as pistolas pro alto, porque quem anda no balanço, e anda com aquela vitada. Eu quero é fechado, é fechado. Thank you.
é só as alerquinas. Bye-bye.
Thank you.
aqui na Baixada Santista. Se tu tiver disposição, a brincadeira dos irmãos, no preto, no azul, no vermelho, no todo laranja e no preto. Acho que vejo o mano estúdio. Mas não me sinta sobrancelha.
Cheers.